Bem-vindos, amigos e amigas, para mais uma etapa da corrida do Carlos Racing. Desta vez, no circuito de Hot Road, na Colina dos Cachorros Quentes. A corrida de hoje promete grandes surpresas e muita emoção e diversão para todos. Os competidores estão aquecendo seus motores para a largada. E por mil cenouras, Hot Dog queima a largada e sai na frente. Ei, pode isso, juiz? Rock-Shock, assume a liderança! Esse cookie de chocolate é realmente rápido e é a grande promessa dessa corrida! E uau! Ele está fora! Essa doeu até em mim! Ei, olha só! É o Milk ultrapassando todo mundo! Acho que ele pode ser o grande campeão! É, ou não... Hot Dog lidera a competição, tirando da corrida com suas trapaças e artimanhas todos aqueles que se aproximam dele. Parece que ele está querendo vir com esse prêmio. Carlos tenta a sorte ao desafiar Hot Dog para conseguir o primeiro lugar, mas acho que ele precisa comer muito feijão ainda para... Santa Batatinha! Super Juanito! Juanito pega o item especial da folhinha do Carlos e aumenta muito sua velocidade. A corrida está chegando ao fim. Uau! Colocaram muita mostarda no hot dog. Agora o Juanito é o grande vencedor do dia!